Olha aí, estamos aqui na unidade de saúde Família Quiabos. Hoje é 8 de outubro e tem mais um posto de saúde fechado, olha aí. É inadmissível uma situação dessa, fechado, tá no cadeado. Recebemos uma denúncia de pessoas que queriam fazer hoje consultas médicas, diabéticos, hipertensos, pessoas com problema no dente, aí chega aqui no posto de saúde dia 8 de outubro, segunda-feira, fechado. Isso é uma administração incompetente. Como é que pode o prefeito fechar um posto de saúde? Não, e olha aqui, ó, olha isso. Olha só, só vai ter dentista aqui. Dia 17 do 10. Olha só, mostra aí. É um absurdo isso. Vamos em outro posto de saúde pra ver se tá fechado também? Vamos ver se... Quem vai esquiar? Vamos lá. Lá no bairro Sarney agora. Vamos no Sarney agora. Pois bem, agora estamos no posto de saúde Santo Antônio aqui do bairro Mutirão. Vamos ver se tá aberto. Olha só, na sequência nós íamos pro bairro Sarney. Só que como a gente já recebeu uma ligação com o pessoal reclamando, a gente resolveu vir logo aqui, que a gente já estava mais próximo do bairro Mutirão. Tá aqui, ó. Mesmo chegando aqui, fechado. Mais um posto de saúde fechado. São 10 horas da manhã. Segunda-feira. Tá aqui. Um absurdo. Fechado. Pois é, estamos agora no posto de saúde do bairro do Anil. E olha só. Posto de saúde Antônio Nonato Sampaio. Cadeado. Fechado. Mais uma senhora que veio também a... Triste realidade que Coelho Neto vive nessa gestão municipal. E qual é o motivo do feriado hoje? Qual é o motivo, Ronaldo? Compromisso com a população de Coelho Neto. Porque na hora da doença não tem esse negócio de dizer que é A ou é B, não. Era. Quer dizer, você está doente, não tem onde ser atendido. Quer dizer que é assim? Estamos aqui, mais um posto de saúde, João Paulo II, do bairro Sarney. Exatamente. E ali já encontramos uma plaquinha. Ronaldo, dá para perceber que foi feito de imediato. 10h40 da manhã. Todos os postos de saúde dos bairros estão fechados. Prefeito, só queremos avisar que estamos de olho. Muito bem, mais um posto de saúde, posto de saúde do bairro São Francisco. E é o posto que eu venho sempre aqui visitar, né? Que é o do meu bairro, que eu trago minha família para ser atendido aqui, Jorge. Ronaldo, tem um detalhe nesse. Ele tá aberto. Tá aberto, mas não está sem atendimento. Pois é. Tá até aberto. Mas não tem um médico, não tem um enfermeiro, não tem um dentista. Tá aqui. Só tá o vigia. Igual os outros. Só os vigias, infelizmente, segunda-feira, 11h10 da manhã. Agora eu te pergunto, Vida, hoje é feriado? Eu saiba não. Inclusive eu vou até o Ministério Público, nós vamos, para saber se é feriado. A promotora tomar uma providência com a prefeitura, porque quem está nos procurando está com hipertensão, está com pressão alta, está com diabetes, está precisando de um atendimento. Albino, talvez o prefeito está pensando que as doenças, alguma coisa que a pessoa sentiu, está de forma diferente. Isso pode ser, não pode não, mas... É. Infelizmente, é a triste realidade que vivemos nessa gestão municipal. Prefeito, estamos de olho. Estamos de olho.